No caso do povo contra Sherman McCoy, baseado na prova contida nesta gravação, ordeno que o indiciamento seja anulado, no interesse da justiça. Faça seu porco racista! Racista! Ousam me chamar de racista? De que importa a cor da pele de um homem se um promotor convoca um perjurador? Quando um promotor joga um homem para a multidão por motivos políticos, homens de Deus ganham uma bolada. E isso é justiça? Justiça é a lei. E a lei é a débil tentativa do homem de estabelecer os princípios da decência. Decência é o que suas avós ensinaram a vocês. Agora vão para casa. E sejam pessoas decentes.